Fala rapaziada, Geração Gamer de volta, mais um episódio da nossa Master com Corinthians. Chega aí esmurrando o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho e me siga no Instagram. Hoje temos mais uma decisão contra o River Plate na Libertadores, vocês estão ligados do esquema. A gente ainda tem o Operário Ferroviário e o Internacional pelo Campeonato Brasileiro. E não dá pra esconder de ninguém que o nosso foco é a Libertadores nesse episódio, né cara? Porque a gente vai enfrentar o River e quem vencer desse jogo vai literalmente matar o outro. Caso a gente some 6 pontos, podemos chegar até o G2 dependendo do resultado de Milionários versus Emelec. No caso, um empate ou uma vitória do Emelec. Já o River ficaria aí com 3 pontos afundado, faltando 2 rodadas pro fim dessa fase de grupos. Se lá no El Monumental a gente conseguiu 1-0, agora na Neoquímica temos a fiel torcida. O ponto negativo é o Andreas que tá seta pra baixo. Pra gente não dar muita bobeira, mano, vamos de Fausto Vera pra dar uma cadência ali e ajudar bastante a nossa defesa, porque o River vem sim pra cima pro tudo ou nada. Só bora, mano. Mete o louco nessa parada. Vamos lá, Corinthians. O canal que não tem reset apresenta agora a Libertadores, mano. Vamos pra cima do River. Bola tá rolando. Tá aí o Adson. Abre o jogo pro Fagner. Bora, Corinthians. Bora, Corinthians. É hora de crescer esse elenco nos jogos mais difíceis e maiores aí dessa temporada. Adson cruza, Yuri tenta. Bola volta no Renato. Trabalha de novo, mano. Aproximação. Aí passou o Piton, mas estava marcado. Bola tá do Fagner aí pro Adson. Vai, meu garoto. Vai, meu garoto. Descola o escanteio, rapaziada. Renato Augusto tá preparado, mas vamos tentar uma jogada curta aí no Fausto Vera. Ele tem um domínio, espera a marcação do Enzo Pérez. Já trabalhou pro Renato Augusto, botou na frente, cruzou no chão. Germancano! Germancano não, cara! Eu não acredito, rapaziada, eu não acredito numa parada dessa. Olha aí, mano! Olha aí, cara, o Cano não é de perder um gol desse. Ele chegou sozinho com o goleiro. Enzo Pérez aí com Ezequiel, recebe de novo. É o River tentando, hein, manos. Vamos lá, fecha aí, time. Fecha com o Frei, tomou o drible. Bola segue ainda com os hermanos. Fausto Vera deslocou ali, reclamaram de falta. Não tem nada disso. É contra-ataque do Corinthians com o Yuri Alberto. Liga o modo turbo, tem aproximação. Passou ali, é bola no Roger Guedes. Na linha de fundo ele tá. Olha pro meio, tem o Yuri, boa. Tocou pro Renato, limpou, bateu, explode. Volta no Adson e caramba! A defesa do River afasta. Mais uma do Timão. Vamos que o jogo tá maneiro, o jogo tá envolvente. O Corinthians pressiona. E essa não chega no Adson. Vamos lá, Adson. Vai, moleque. Acredita nessa, traz pro meio com o Renato. Pode carimbar, ficou marcado. Preferiu tapar. Roger Guedes dá o contra-ataque agora pro River, hein? Vamos lá, João Vitor. Excelente desarme. Corinthians segue dominando as ações ali na frente. Renato Augusto. Vamos inverter a jogada lá pro Adson. Toca de prima. Boa, Adson. Yuri, calcanhar no Germancano. No Cano. Gol do Corinthians. É dele, mano. Germancano, ele teve uma grande chance aí no início da partida. Não é um gol que ele perde, mano, literalmente não é. Mas aí ele recebe esse bolão de letra do Yuri Alberto. E o Timão tá na frente, por enquanto, mano, botando o River na vala. E nos ressurgindo aí das cinzas nessa Libertadores. Quinteiro, opa, olha aí, mano, deixou chutar. Perigo, hein. Bola perigosa, mano. Acaba aí o primeiro tempo. Vamos ver o que dá pra fazer na segunda etapa. O time jogou demais, mano. Eu sou arriscado a dizer que esse foi o nosso melhor primeiro tempo desde o início dessa temporada. Já tem o Quinteiro dominando. Vai encarando marcação do Fagner. Fagner bem. Toca ela no Fausto Vera, vamos chegar, time. Renato Augusto pede à frente. É bola pra ele, vamos lá, Corinthians. Vamos lá, Renato. Limpou, tocou, esperou, passou. O Cano devolve. Mas era muito longa, a gente tentou alcançar ali e tomamos um amarelo de graça. Mas River,
Aí o Ezequiel Barco. Volta ela, tabelaram Enzo Pérez. Ele cruza bem, preferiu o toque mais rasteiro na entrada da área. Renato Augusto só na bola, hein? Segue o lance. Ah, mano, não deu pra encaixar esse contra-ataque. Enzo Pérez de novo. Mais um desarme do Renato, esse com falta. Ele já tem cartão amarelo. Olha o River batendo rapidinho, vamos marcar. Boa com o Frei, recuperou, tocou. Vem Corinthians pro contra-ataque. Bola no garoto Adson. Tá passando o Yuri, tem o Renato. Olha o Cano sozinho, bola pro Cano. Fuzila Cano! Fuzila Cano! O Lucas defende! Tá na frente, o River dominou dentro da área. Olha a bola com o Frei, com o Frei. Ele não tá bem no ataque, mas ali na defesa tá um leão, cara. Tira mais uma. E o River não desiste, o River vem mais pra frente. 73 minutos, a gente já passa da metade do segundo tempo. O jogo tá ficando maneiro e tá ficando dramático. O Frei domina, espera, tenta arrancar a falta. Ah, não, mano. Não foi falta, juiz. Não foi. Olha aí o River dominando dentro da área. Vai tentar o Ezequiel Barco. Roger Guedes, todo mundo volta, todo mundo se atira ali pra marcar. E o Roger Guedes fica com ela. Vamos lá, João Vitor. Bola aí pro Corinthians. Acionado o Adson. Tem passagem ali, mano? Só vem. Só vem. Mete essa no Fagner. Ele domina, estica ali na linha de fundo. Devolve pro Adson. Tá pedindo Renato Augusto. Vai, Renato. Opa! É pra vermelho. Atropelado o carrinho por trás. Juizão chega ali e não dá nem cartão amarelo. Ridículo isso. E caras, na verdade ele tá marcando é pênalti. É penalidade máxima pro Corinthians. Olha só a bola rolando nesse exato momento. Renato Augusto domina. Cara, aí foi pênalti mesmo. Olha só, ele foi atingido na linha, mano. Quando é na linha é pênalti, na linha da grande área. O Cano pede pra bater, o melhor cobrador do Corinthians, capricha Germán Cano. Vamos lá, mano, pra decidir essa parada, Cano! Germán Cano! Gol do Corinthians! Dois decisivos dele! E ele brilhou também no primeiro jogo lá no El Monumental. Germán Cano, tu é demais, moleque! Afundando o River Plate nesse momento, 40 minutos, Germán Cano mete 2, manos. E agora é só cadenciar, esperar o apito final. A gente volta a sonhar com a vaga nas oitavas, graças a 2 espetaculares vitórias contra o River. Mas eles ainda não desistiram. Tem bola aí com Miguel Borja, ex-Palmeiras. Olha aí o Barco, Ezequiel Barco. Experimentou, mas estava tranquilo, Cássio. Já aciona lá no Cano. Olha o Cano, mano. Ele ganha todas. É impressionante o papel de pivô que o argentino faz aqui no Corinthians. Bola acaba ali no meio. Fim de papo, mano. Grande, grandiosa vitória para cima deles. Deixamos o River praticamente eliminados. E a gente soma 6 pontos. Só que pro nosso maior azar, o Milionários bateu o Emelec por 1-0 e agora eles estão aí com 7 pontos, a gente segue fora do G2, mas estamos bem perto e os 2 próximos jogos são confrontos diretos. Pra encarar o Operário, temos vários caras seta pra baixo, o Andreas vai pro jogo porque tá um pouco pra baixo e ele já ficou de fora do próximo. Mas lá no ataque, mano, eu tô pensando em colocar o garoto Felipe Augusto, mas vamos de Pedro Raul que tá demais e o Felipe entra no lugar do Yuri no segundo tempo, provavelmente. E aqui, Rodinei de titular. E já tá rolando, hein, mano. Jogo fora de casa aqui contra o Operário Ferroviário. Segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Aí já tem o Andreas roubando essa bola no meio campo. Acelera ali o Pedro Raul, mas a gente divide. Ela é na ponta com o Adson. E vem o Yuri. Esperou Pedro Raul, chegou nele e bateu. Mas estava bem adiantado ali. Cássio sai bem aí com o Roger Guedes. Vamos cadenciar ela com o Matheus Vital. Tá no lugar do Renato Augusto lesionado. A gente vai colocar ainda o Messi brasileiro pra jogar. Eu não tinha visto que o Matheus tava ali em campo. Mas vamos jogar com ele mais um pouquinho. Quem sabe ele tem alguma boa chance e oportunidade depois de muito tempo. Pode valorizar agora. E o Yuri dominou, bateu, guardou! Gol do
Corinthians, é dele! E Yuri Alberto, mano! A gente falava aí do Matheus Vital no lugar do Renato Augusto, hoje lesionado, e ele dá um bom passe. Tentava, né? Tentava no Pedro Raul, acabou saindo no Yuri. É o que vale, mano. Valeu! Rafinha levantou essa bola, tentou o passe ali, Balbuena demais. E vai ligar o contra-ataque aí com o Adson. Ligou o turbo, garoto. Vamos, Adson. Esticou no Pedro Raul dele pro Yuri Alberto. Desarmado na hora certa. Mas tem mais Corinthians, tem bola no Pedro. Pedro pro Yuri, dominou, olhou, bateu pra fora. Perdemos, velho. Pode fazer falta. Bora pro segundo tempo, vamos colocar o Messi brasileiro, Mauro Júnior. Vamos dar uma chance também pro Michael descansar o Roger Guedes. Vamos tirar o Adson e eu vou colocar, não o Mosquito, mano. Vamos de Angel Romero. E como eu falei, vamos dar uma chance aí pro Felipe. Dar um descanso também pro Yuri, que tá numa sequência absurda. Já tem o Mauro Júnior trazendo essa. Primeiro ataque do Corinthians, bola sobrou, Pedro Raul! Gol do Corinthians! Bora, time! 2-0, segundo jogo do brasileiro. Tamo indo pra segunda vitória, molecada, nesse bolão do Messi brasileiro. Eita, o Messinho, como vocês estão comentando aí embaixo, tá começando a aparecer, né? A gente vai dando chance pra ele e ele vai sim, mano, dando conta. Chegou ali, desarmou, Cufré tenta chegar, faz a falta, juizão não dá. Segue pro timão então. Bora, Pedro Raul, inverte essa jogada, mano. Cadencia lá no Rodi. Rodinei ganha no alto, Andréas já domina. Tem opção ali na ponta direita que é o Romero. Agora é tranquilo, mano, é só esperar o Rodi acelerar ali. E ele vem, bola pro Rodi. Rodinei pra dentro da marcação, trouxe ela, tocou Mauro Júnior. Chutou fraquinho, bola xoxa, mano. Volta de novo, vamos tentar mais um. Que bolão pro Cufré, linha de fundo, caprichou Felipe Augusto. Quase o primeiro do moleque da base do Corinthians. E o Cufré vai levantar essa na área. Pode ser a última tentativa. Subiu o Felipe Augusto. Vai, mano. Todo mundo quer o primeiro gol do nosso moleque da base. Mas não deu dessa, mano. Mas a gente vence. Yuri Alberto e Pedro Raul. Se bora que a parada agora é na Neoquímica, terceira rodada do Brasileiro pra cima do Internacional. Vamos tentar manter, claro, 100%, mano. E sim, esse time vai brigar pelo título nessa temporada. Germancano tá com ela, esperando o Yuri passar, ele acelera, vai receber na cara do gol, vai Yuri, tocou pro Andréas, Andréas, defendeu o rebote, defendeu de novo! Bizarro! Monstruoso! Já tem bola chegando pro Fagner. Liga a velocidade aí, Fagnão. Bola pro Adson. Vai, moleque. Ele tá questionado aí nessa ponta, mas a gente acredita principalmente nessa habilidade e velocidade que ele tem, mano. Dá pra utilizar muito. Aí o Adson tocou pro Fagner. Olhou, cruzou. E Yuri Alberto! Mais uma desse goleiro. E o Adson pega a sobra, toca pro Renato. Vai carimbar. Daniel Dias. Mano, o goleiro do Inter tá impossível nesse primeiro tempo. Alan Patrick tocou no meio, opa, para, é brincadeira, velho, a gente finaliza, a gente amassa no primeiro tempo, o Inter dá um ataque e faz o gol. Andréas, vamos lá, Renato, aparecendo aí o Adson, boa bola, vai Corinthians, aproxima aí o Yuri Alberto jogando na ponta agora para receber esse passe, tenta achar espaço, faltam opções. Volta no Adson, vai Andréas, Adson, boa jogada, levou lei da vantagem, brigou ali, sobra ainda com a gente. Vai tranquilo, mano, Andréas pro Cufré, gira e toca no Roger Guedes, para, velho. Metemos 4 alterações, principalmente ali no meio campo, o Renato saiu e também o Andréas, entrou o Maicon e o Messi brasileiro. A gente também tem ali na lateral esquerda, velho. A gente tirou, aliás, na direita, entrou o Rodinei no lugar do Fagner e o Pedro Raul no lugar do Cano. Vamos ver se a gente recupera essa bola e tenta ali o gol do empate, ao menos. Quem sabe agora, hein, velho? Vamos acionar. Mauro Júnior, vai Messi Brazuca, vai Messi Brazuca. A fase dele tá ótima. Ele vem carregando, chamou o Pedro Raul, já desloca ela na ponta esquerda pro Roger Guedes. Segurou e vamos ganhar o lateral na frente. Bota o time totalmente no ataque, Balbuena tá chegando ali. Aqui o Mauro Júnior,
Segura ela, penteia, toca no Maicon. Vem tabelinha, 1-2, vai Maicon, chumbo grosso. Cacetada em cima. Mauro Júnior pegando a sobra. É uma blitz corintiana. Cufré abriu o jogo. Vamos, Roger Guedes, para não perder a invencibilidade no campeonato. Bola na área, não dá o Balbuena. Volta no Cufré de novo. Roger Guedes estava impedido. Agora não tá mais. Vai ele de novo, limpou para cruzar. Deu ruim. Pra vaca ir pro brejo, olha só o que o juiz me dá agora, mano. Pênalti do Roger Guedes. Tyson versus Cássio, hein? Tyson versus Cássio! Cássio! Pegou, mano! Mas não adiantou de nada, né? A gente perde a primeira no Campeonato Brasileiro. Caímos aí pra sétima posição, estamos no bolo. Mas, velho, vacilo, né? A gente tava jogando em casa. É verdade que a gente perdeu pro Inter, que tá 100% ainda. 9 pontos e 9 possíveis. E a galera tá insistindo pesado pra gente trazer o Cristiano Ronaldo pro Corinthians, já que ele tá sem clube no momento que eu tô gravando, ele não quis renovar, ele brigou, né, com o United, e dizem que ele pode ir pra Arábia, ganhar bilhões e bilhões lá no futebol dos Emirados Árabes. Porém, mano, é o seguinte, a gente pra contratar não teremos condições nenhuma, porque ficaria bem fora de série. Mas agora uma questão de empréstimo, pelo menos por 6 meses, pra ele jogar o restante agora da temporada, ficaria épico, pra gente ter ele nas finais do Brasileiro e quem sabe nos mata-matas aí da Libertadores. Vamos tentar esse projeto ambicioso, mano, que não seria nada fora da realidade, já que é um projeto de apenas 6 meses por um empréstimo, e o Cristiano Ronaldo já disse que tem vontade de jogar no futebol brasileiro, sim, mano, ele acredita que aqui é onde surgem os melhores jogadores do mundo. A gente pode meter um empréstimo de 60 milhões de reais, mano. 6 meses, vale a pena. Pra ter o Cristiano, vai ter muito mais vendas de camisa, vai ter muito mais torcida nos estádios e, é claro, o Corinthians ficará muito mais reconhecido mundialmente. É um investimento pra aumentar a marca Corinthians. Bora ver se vai dar certo aí os 6 meses de empréstimo. Enquanto isso, a gente aguarda no próximo episódio. Tem muito mais. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima.